Antes de começar este vídeo, já deixe aqui o seu joinha e ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Inscreva-se no canal. O sorriso de uma pessoa diz muito sobre ela. No primeiro instante, podemos perceber um pouco da sua personalidade apenas pelo seu jeito de sorrir. Vovó choca o Brasil e revela truque que tira tártaro e clareia os dentes na hora. Muitos hábitos diários contribuem para se ter os dentes saudáveis, assim como muitos hábitos diários contribuem para que isso não aconteça. Hoje, o mercado de prestação de serviço na área da saúde bucal nos oferece inúmeros tratamentos estéticos para termos aquele sorriso lindo que tanto sonhamos. Infelizmente, não é todo mundo que consegue investir nesse objetivo, pois a cada dia que passa, a vida se torna mais cara e as prioridades diárias acabam prevalecendo. Se você está tentando clarear os dentes, evite bebidas como café, chá, refrigerantes escuros e vinho tinto, já que foi comprovado que eles mancham o esmalte dos dentes. Alguns alimentos atuam como abrasivos naturais e ajudam a limpar os dentes, eliminando manchas superficiais. O tomate é um remédio caseiro para clarear os dentes. O tomate é um remédio popular, usado como um agente de clareamento para os dentes. Veja essa receita popular que clareia seus dentes e deixa saudáveis. Ingredientes: um tomate muito maduro amassado em forma de purê e a sua pasta de dente. Não tem segredo, coloque um pouco do purêzinho de tomate junto à sua pasta de dente e escove seus dentes com ele. Você verá que em pouco tempo seus dentes estarão branquinhos. E se você gostou, não esquece de deixar o meu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações de vídeo novo.